I am dreaming of the narrow halls. Every inch you grew was penciled there. Pictures of my parents on the wall, sharing secrets underneath the stairs. I will take these things and hold them close. Não. Ixi, ó o vento ali, ó. Vai chover. Ai, para! Que vai chover? Uai, nossa, tô vendo. A Lê tá corando o bagulho. Tá até casaco de chuva já. These are memories I love the most. Olha, o parque é lindíssimo, né? É R$40 de entrada. R$20 para estudante, idosos, crianças e doadores de sangue também. Mas vale a pena, é muito bonito. A gente ainda não viu tudo, sei que tem muito mais coisa ainda para ver, mas para tirar foto é a coisa mais linda do mundo. Para tirar foto, para quem gosta de natureza, flores. Porém, ensaios fotográficos profissionais tem que ser agendado e eu acho que paga uma taxa também. Com drone também não pode. Tem muitos jardins inspirados em outros países. A vista é muito bonita daqui de cima. Muitos mirantes para você tirar aquelas fotos tipo, fodas. Obrigado. E olha só, a gente vai mostrar um agora. Obrigado. Vai lá. Nossa, que lindo, hein? Aqui, ó. Oh, morava fácil aqui, né? Morava? Vem também. Vai, você tá na minha frente. Micro-ondas. Ó, o banheirinho. Uma casinha. É, o chuveiro ele tá cheio de tranqueira, né? O chuveiro tá interditado. Já pensou em morar num lugar desse, gente? Take these things and hold them close. These are memories. Até nunca mais. São 26 caminhos, apenas um certo. Vamos ver. Vai, vai. Quais as dicas gerais? A primeira dica é arrume um idoso. Porque ela tem lugar aqui. Pra vir na party com você. A Leda tá disponível, ó. Se vocês quiserem trazer ela de novo. A segunda dica é chegue cedo, porque senão até essas vagas vão estar cheias. Não, eu não acho que é chegar cedo, viu? Não. Acho que se vocês vierem depois do almoço aqui, ó. Isso aqui de manhã tava uma loucura. Tinha fila aqui, aí tem um outro estacionamento pra lá, só que você tem que pegar uma van. É, você tem duas opções. Então, o que acontece? Eu quis passar aqui agora, porque esse parque ele fica no caminho pra... É em Campos do Jordão ainda, mas ele fica no caminho pra cidade. Então, a gente vai ter que passar aqui de qualquer forma. E pra não ter que voltar depois com o carro, que são alguns quilômetros de distância, eu achei melhor a gente já parar e já fazer o parque de uma vez. Porém, se você vier depois do almoço, a chance de você não encontrar filas é maior. É, se você vem com mais tempo pra Campos... Bilheteria tá livre... Eu acho que compensa você vir após o almoço. Sim. Porque os velhinhos, as famílias chegam tudo de manhã. Hã? Os velhinhos. Os velhinhos.
fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Eu coloquei no Waze pra vir pro teleférico aqui de Campos do Jordão. Eis que ele me trouxe ao Morro do Elefante. E aí eu acabo de descobrir que você não pega o teleférico aqui, só lá embaixo. Então, dica pra vocês não fazerem como eu. Procurem a entrada que fica na parte de baixo, tá? Eu sei que tem o Pico do Itapeva, que não é tão perto aqui. E custa 10 reais por pessoa pra entrar, mas 40 reais, se não me engano, por carro. Meio salgadinho, né? Por causa do carro, e você não pode entrar sem carro, parece. Aqui também tem o Parque dos Elefantes, que eu vou descobrir o que é daqui a pouquinho. Model. As duas lá, em loja querendo comprar sapato. Eita preula! Hã? Deixa eu avisar que ele tá jantando, né? Travel as you will. A gente acabou de jantar, comemos uma pizza. Não saiu tão caro perto do preço das comidas que tem aqui, que na maioria o pessoal gosta muito de vir comer fondue. A gente optou por pegar uma pizza que tava muito boa. Os preços a partir de 65 reais. Mas dá pra comer em 4 pessoas tranquilo, até mesmo porque a gente quer buscar uma sobremesa agora. Não sei se um chocolate quente, alguma coisa assim. E é muito bonito aqui, gente. A gente tá na frente da galeria. A gente tá na frente da galeria Geneve. Eu não lembro exatamente o que tem lá, a gente vai ver agora, mas falaram que é um dos pontos de interesse aqui da. Desse ponto de interesse que já é a Vila Capivari, onde tem vários restaurantes, lojas e barzinhos com música ao vivo, bem legal. Aqui você pega aqui os chocolatinhos por peso. E tem esse fondue de chocolate aqui, bem gostoso. A gente vai pegar um monte aqui. Tá muito bem? Só coloca mais do leite do que dá. Well, I can feel the tide turning round. Oh,
It's silent when I pause and face the ground. Travel as you will, my favorite road.